Bora, piranhas! E aí galera, marca geral porque eu já tenho data pra soltar o sorteio, hein? Celtão tá aqui, pode ser seu, galera. Só marcar os amigos, bater 150 mil no Instagram e 300 mil inscritos lá no YouTube. Bora, galera! Marca geral aí no vídeo. Vamos bater essa meta que esse Celtinha vai ser sorteado gratuitamente para os fãs do canal e seguidores do Flavinho CH. Mas aí, ai Flavinho, teve uns biscoitos que falou, ai Flavinho, mas esse carro não vale 40 mil reais. Vamos somar rápido? Tabela FIP desse Celta, 18 mil, tá bom? 18 mil, vai somando aí. Só de som tem 30, meu amigo. 30 mais 10 dá 40, mais 8 dá 48 mil. Suspensão AA, montado na LZL Suspensões com todas as melhorias durante os anos, vale em média 6 a 7 mil reais. Rapaz, eu acho que já passou de 50, hein? Volante do Cruze, 3,5, beleza? Bancos em couro, mais ou menos R$1.000. Velho, já... Meu carro tá avaliado por 200 mil na FIP. Só de som é 300 mil, porque é a Belvox. Fora aí o volante que eu comprei, é da Lamborghini, que era do Gustavo Lima. E aí a gente tem as rodas, uma série de coisas. E não esquece, a suspensão da Compete Car foi 50 mil. Com buzina, 2 compressor. Valeu, galera.